A Marcio Computadores deseja a você os melhores votos de paz, saúde e boas festas. Queremos que você tenha alegria, companheirismo e continue nos prestigiando com a sua preferência e atenção. Pois assim, teremos motivos para buscar sempre o melhor. Somos privilegiados porque contamos com sua amizade, apoio e confiança. A nossa meta é oferecer sempre o melhor. Feliz Natal e próspero Ano Novo. São os votos da Marcio Computadores.